Irmãos e irmãs, saudemos Nossa Senhora. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantemos, iniciando nossa celebração. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Somos povo escolhido e na fronte assinalado, do Senhor que caminha ao nosso lado. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo participar. Irmãos e irmãs, sejamos todos bem-vindos a esta celebração. Temos dois concelebrantes, o padre Edivaldo Oliveira Santana e o padre José, que é indiano, acaba de chegar. Para eles, uma salva de palmas. E como sempre, rezemos com muita fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nossa Senhora é cheia de graça. Vamos pedir perdão para que nós também sejamos cheios de graça, cantando. Confesso a Deus e a vós, irmãos, tantas vezes pequei, não fui fiel. Pensamentos e palavras, atitudes, omissões, por minha culpa.
vossa mãe e a vós, meus irmãos, rogueis por mim a Deus Pai, que nos perdoa e nos sustenta em sua mão por seu amor. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Vamos incluir nossa oração, todas as suas intenções, que Nossa Senhora conhece muito bem, mas também pelo aniversário de casamento de Ilma Marta Coelho e José Célio, Ademir Margarida Denis e Aparecida Coscrato, aniversário natalício de Marilde Rodrigues, Fernando Mota, José Machado da Fonseca, aniversário de ordenação sacerdotal do padre José Augusto dos Santos, e as romarias tão numerosas, Porto Belo, Santa Catarina, conheço bem, Xanxerê, Santa Catarina, Xaxim, também conheço, Alumínio, São Paulo, Ipanema, Minas Gerais, Alpinópolis, Minas Gerais. Uma intenção especial para a saúde do comendador José Hugo Ricota e pelo falecido Frederico Souza de Carvalho. Oremos, Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos a graça de estar sempre a vosso dispor, vos servir de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro no Senhor, vos exorto a caminhardes de acordo com a vocação que recebestes, com toda a humildade e mansidão, suportai-vos uns aos outros com paciência no amor. Aplicai-vos a guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como também é uma só a esperança a qual fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, que reina sobre todos, age por meio de todos e permanece em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É assim a geração dos que buscam vossa face, ó Senhor Deus de Israel. É assim a geração dos que buscam vossa face, ó Senhor Deus de Israel. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares,
e sobre as águas a mantém inabalável. É assim a geração dos que buscam vossa face, ó Senhor Deus de Israel. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras e inocente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? É assim a geração dos que buscam vossa face, ó Senhor Deus de Israel. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram e do Deus de Israel buscam a face. É assim a geração dos que buscam vossa face, ó Senhor Deus de Israel. Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dizia às multidões: quando vede uma nuvem vinda do ocidente, logo dizeis que vem a chuva, e assim acontece. Quando sentis soprar o vento sul, logo dizeis que vai fazer calor. E assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu. Como é que não sabeis interpretar o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? Quando, pois, tu vais com teu adversário apresentar-se diante do magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho. Senão, ele te levará ao juiz, e o juiz te entregará ao guarda, e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo, daí tu não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Salva de palmas para a palavra de Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs aqui presentes, minha saudação a todos vocês, ministros, leitores, cantores, e vocês, peregrinos e peregrinas, desde que você decidiu, Deus sabe quando, né, estar hoje aqui em Aparecida, você já começou a receber bênçãos e graças. Deus é assim.
não abençoa a gente só aqui. Já a decisão de vir, guardar um dinheirinho para vir, o sacrifício para vir, esperar mais de uma hora para essa celebração de pé, Deus vê tudo, recompensa tudo e acompanha todos os nossos sentimentos de fé, de esperanças. Por isso, cada missa aqui é cheia de graças, de bênçãos, de cura, de libertação, de paz. E quando voltarem para casa, é Deus que vai acompanhando a vocês para viverem uma vida ainda melhor, graças à sua peregrinação à Aparecida. Minha saudação a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Irmãos e irmãs, as duas leituras de hoje falam de um assunto só. Aliás, é sempre. Uma leitura nunca fala fora da outra leitura. Nós é que não entendemos. O que que disseram as três leituras hoje? Sobre Deus. Por exemplo, a primeira leitura disse assim: Deus é Pai de todos. Vamos repetir? Isso tem uma ótima consequência. Deus é Pai de todos. Ninguém aqui é órfão. Temos a alegria de ter um Pai, um Pai com coração de mãe. Deus é Pai de todos. Então nós somos todos irmãos. E daqui brotou a oração do Pai Nosso, com essa afirmação: Deus é Pai de todos. Por isso a gente também não vai ter inveja um do outro e vai ver que o dom que uma pessoa tem é o Pai que concedeu para o bem de todos, o bem comum. Mas a primeira leitura ainda falou sobre Deus, porque esse é o tema de hoje, que Deus cuida de todos. É um Pai cuidador. E nós temos muitas experiências para falar e para publicar como Deus cuidou e cuida e cuidará de nós desde o dia da nossa concepção, sempre, cada minuto. Isso são coisas importantíssimas para a gente saber que Deus está sempre em nós. Exatamente o que diz a leitura: Deus permanece em nós. Vamos repetir? Deus permanece mesmo quando a gente erra, quando a gente peca, quando as coisas não vão bem. Deus não abandona ninguém, nem nos abandona no pecado. Pelo contrário, está sempre ali nos convidando: vamos voltar para casa, volte para casa. Está dando bênçãos e graças para o pecador, a pecadora se converter. Permanece sempre em nós, mesmo no leito de um hospital, mesmo numa provação da vida. Deus não se afasta, porque é esse Pai cuidadoso. E agora tem uma coisa muito fina da primeira leitura sobre Deus: Deus age por meio de nós. Bate no ombro da vizinha e do vizinho e diz assim: Deus age na tua pessoa. Vamos lá. Deus age na tua pessoa, dos dois lados. Deus age na tua pessoa. Uma salva de palmas para esse Deus. É muito importante Deus agindo através de nós. Deus tão bom que nós somos instrumentos da graça dele agindo em nós. E nessa missa, ele vai usar a sua fé para curar aqui muitas pessoas, para mudar o coração, exatamente porque ele age no meio, através de nós. Aí chegamos, e por isso, então, tem uma conclusão: Deus sendo tudo isso, então vamos viver na unidade, um único Pai. Vamos, entre nós, ter mansidão, humildade, paciência, que foi lido na primeira leitura, mas principalmente porque Deus é Pai, então nós temos uma fé, a mesma, temos um batismo, o mesmo, temos a esperança, a mesma, temos um Espírito Santo que é o mesmo,
quantas coisas nos unem, e também a mesma fé católica, a mesma Igreja Católica no mundo inteiro, una, creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica, porque esse é Deus. A Igreja vem do coração de Deus, da Santíssima Trindade. Aí vem Jesus, também falando de Deus, e diz assim: Deus manda muitos sinais bons para nós, para a gente se converter, para a gente melhorar, para a gente ajudar os outros. Ele dá bons sinais na nossa vida. E deu um exemplo. Isso a minha mãe e meus pais diziam muito. E essa nuvem aí, dizia minha mãe, rabo de galo, isso aí é para a chuva, vai chover logo. E vinha um tipo de vento, não sei de que lado, dizia, esse vento é de chuva. Ou dizia, esse vento é de seca. Foi isso que Jesus disse no Evangelho. Nós reconhecemos os sinais do vento e da chuva e não reconhecemos os sinais de Deus. E o grande primeiro sinal de Deus é o próprio Jesus. Estavam desprezando a Ele. Não percebiam e nem acreditavam que Ele era o Filho de Deus. Mas que barbaridade! Vocês percebem a chuva e o vento e não estão percebendo o sinal que sou eu? Pelo contrário, não acreditam em mim? O grande sinal do amor de Deus é Jesus. Ontem, hoje e sempre. Então não vamos desprezar esse sinal grande que é Jesus. Sinal de salvação. E a Igreja também. A Igreja é sacramento de salvação. Então a nossa Igreja tem que ser um sinal de Deus para toda a humanidade. A Igreja é sacramento da salvação para todos. Claro, Deus quer salvar a todos. E Deus nos dá também outros sinais assim, tão bonitos, por exemplo, nossos santos e santas, que sinais bonitos. Então vamos imitar um pouquinho nossos santos. Deus dá o sinal e a gente não dá bola para o santo. Não, vamos nos santificar, são sinais bonitos de Deus na nossa vida. Mas também alguma provação, alguma cruz, Deus também nos prova. E tem esses sinais. Então a gente perceber Deus nas provações, nas dificuldades, que são sinais, dizendo assim: olhe, acredite mais em mim, olhe, trate de melhorar, de rezar mais, de ter mais fé. Os sinais são um chamado para a gente, então, acolher ainda mais a graça de Deus. O Papa Francisco está mostrando muitos sinais de Deus. Um deles, aquela carta tão bonita, a fraternidade. Mas ninguém lê essas cartas, eu sei que é muito difícil, mas às vezes nem nós da Igreja lemos muito. Mas é um grande sinal que o Papa Francisco está dizendo. Esse deve ser um tempo de fraternidade, fraternidade, fraternidade. E fez isso com o representante dos muçulmanos. As religiões, todas querem fraternidade. Por isso, então, este sinal é bonito. Vamos voltar para nossa casa dizendo: há um sinal de Deus através do Papa. A fraternidade. Somos todos irmãos, somos todos iguais. Respeitar essa dignidade de filhos e filhas de Deus. Outro sinal que o Papa mostra muito: estamos destruindo a terra. Estamos estragando a natureza. Não, vamos plantar árvores, reciclar o lixo. Isso é um sinal grande. E a natureza já está dando muitos sinais de que nós precisamos mudar e não depredar, mas conservar, plantar e cuidar da natureza. Mas entra aqui e sai aqui. Se todos nós plantássemos uma árvore, já seria um grande gesto da Mãe Terra, que ela está precisando tanto. E nós também, da água boa,
do ar puro, e não agrotóxicos, que são venenos na mesa, sinais. E a gente parece que é cego, não vê o sinal da ecologia, o sinal então da fraternidade. E o Papa Francisco também nos mostra agora o sinal de cuidarmos melhor dos idosos. Como ele fala tanto, tanto do cuidado com os idosos. O Brasil não é mais jovem como era. Nós estamos aumentando a idade, a terceira idade. Mas no mundo também. Então, se é um sinal, o nosso amor e o cuidado pelos idosos. E os migrantes? Tadinho do Papa, fala tanto dos migrantes. Vai lá onde eles morrem, o cemitério deles lá é o mar, lá perto da Itália, enfim, da Espanha, da França. E acolher melhor esses migrantes. E quando o Papa também diz assim, olhe, que tal a gente caminhar juntos na igreja? Sinodalidade. Estamos preparando toda uma grande reunião mundial lá em Roma, em 2023, 2024, para isso aqui, caminharmos mais juntos e as coisas daí vão melhorar. Está vendo a importância dos sinais que Jesus então mostrou, disse, o meu Pai está dando bons sinais, vamos enxergar, é um chamado para tudo melhorar. E depois Jesus também diz assim, olhe, se você está caminhando com alguém e vocês dois estão indo lá no advogado, no juiz, para resolver uma briga, se reconcilie no caminho. Por que ir lá registrar uma briga se nós no caminho podemos nos reconciliar? Será que marido e mulher não podem se reconciliar? Será que os vizinhos não podem se reconciliar? Será que nós católicos, entre nós mesmos, não podemos nos reconciliar? Esse é o Deus da reconciliação. O que Deus veio fazer com o sangue de Jesus é nos reconciliar. Derrubou o muro da inimizade e nos fez todos salvos pelo mesmo sangue de Jesus. Eu não gosto daquela pessoa, mas Jesus deu o sangue dele por ela. E se você lembrar disso, crie vergonha e respeite o que Jesus naquela pessoa que eu não quero nem ver. É o sangue de Jesus que nos atraiu aqui. Porque é no sangue de Jesus que nós somos salvos e vamos recebê-lo na comunhão. Então, irmãos e irmãs, que revelação bonita de Deus nestas leituras. E termino. E o Salmo, então, dizia assim, procuremos a face de Deus. Vamos repetir? Procuremos a face de Deus. E você veio aqui para, através da face de Nossa Senhora, descobrir a face de Deus. Por isso, agora, de pé, os que estão sentados, a nossa oração. Nossa resposta a cada prece é essa. Ó Pai, conservai vossos filhos e filhas. Ó Pai, conservai vossos filhos e filhas. Dissipai as trevas de nosso egoísmo. Fazei-nos generosos na bondade e firmes em vosso amor. Pai, conservai os vossos filhos e filhas. Olhai com bondade para quem está sofrendo por causa da opressão e das injustiças e libertai-os. Pai, conservai vossos filhos e filhas. Animai na força de vosso amor todos os que trabalham com os mais pobres e necessitados. Pai, conservai vossos filhos e filhas. Guiai nossas comunidades na força da esperança, para que elas, vivendo o sínodo,
sejam sinais vivos da Igreja. Pai, conservai vossos filhos e filhas. Sim, Pai, conservai os vossos filhos e filhas na unidade, no amor e na reconciliação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Canto número 20 do folheto. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu viver, meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar, e a tua bondade vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Que canto bonito, não? Aquele Pai nos acaricia com suas mãos. Orai, orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dai-nos, ó Pai, usar vossos dons, servindo-vos com liberdade, para que, reconciliados pela vossa graça, sejamos renovados pelos mistérios que celebramos na fraternidade e reconciliação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Tão importante que vamos repetir. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. Nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Pai Santo, Deus Eterno, Todo-Poderoso, hoje revelado nesta missa, nas três leituras, quisestes reunir o povo pelo sangue do vosso Filho, pela graça do Espírito Santo, os filhos dispersos, desunidos pelo pecado. Vossa Igreja reunida pela unidade da Santíssima Trindade é para o mundo corpo de Cristo, templo do Espírito Santo, para a glória de vossa sabedoria. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do céu.
Parte mais importante deste canto é bendito aquele que vem nos preparando para a consagração. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornasteis dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Vamos agora pedir o Espírito Santo. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, nosso arcebispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, como os santos apóstolos e mártires e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vós louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos.
Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Leituras revelaram o Pai, e agora a gente transforma isso em oração. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que está aqui nos dá hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Então vamos expulsar o mal. Essa oração é para expulsar o mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, e dai-lhe segundo o vosso desejo. O que, que ele quer nos dar? A paz e a unidade. Segunda vez, a paz e a unidade. Terceira vez, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. E o Pai nos mandou seu Filho Cordeiro, no seu sangue temos a paz. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Canto número 32. Na mesa sagrada se faz importa viver, Senhor,
Cada invocação vamos responder: obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor. Pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pela palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Pelo Pai que age através de nós. Obrigado, Senhor. Por estas romarias e esta missa. Obrigado, Senhor. Pela beleza da natureza. Obrigado, Senhor. Pelo dom da vida. Obrigado, Senhor. Pelos nossos santos e o nosso Papa. Obrigado, Senhor. Porque somos muito amados pelo nosso Deus. Obrigado, Senhor. Como sempre, agora é o momento da oração pela saúde dos enfermos. Se você quiser colocar a mão no coração, fechar os seus olhos, pode ajudar. Vamos tomar uma respiração bem calma pelo nariz. Deus nos deu o ar. Tome esse ar calmamente pelo nariz e solte o ar pela boca, com calma. Sentindo-se melhor, melhor, bem melhor, saiam os males e você fica em paz. Mais uma respiração pelo nariz. Deus nos deu a respiração. Solte esse ar pela boca, sentindo-se melhor, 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 bem melhor, saiam os males e você viva na paz. Mais uma respiração pelo nariz. Deus nos deu ar, a vida, a respiração. Solte esse ar pela boca. Saiam os males, saiam os males. E só permaneça o bem, todo o bem. A luz, toda a luz. A paz, toda a paz. Paizinho querido, obrigado pelas santas leituras de hoje que falaram de ti. E tu conheces nossa ferida, tu conheces nossa dor, não só conheces, ó Pai. Tu, como Pai, sofres os nossos sofrimentos. Tu sofres as nossas dores. Por isso estás sempre pertinho de nós. Te agradecemos, Pai, por tantos remédios que fazem milagres. O remédio da fé. O remédio da palavra, o remédio da oração, o remédio da Eucaristia, o grande remédio do perdão, o remédio, ó Pai, da intercessão dos santos. E o teu filho Jesus cuidou tantos dos doentes, curou e quer continuar curando. E ele dizia: tua fé te curou. Tua fé te curou. Pai amado, aqui está um povo de fé. Por isso é curado, vai ser curado.
Hoje começa o início de uma cura e somos curados, ó Pai, para evangelizar, curados para sermos missionários, curados para aumentar a fé das outras pessoas com o nosso testemunho. Por isso, manifestai-vos agora, ó Pai, colocando bálsamo, azeite, remédio sobre tanta dor dos nossos corpos, dos nossos corações, das nossas mentes, tantos sofrimentos psicológicos, espirituais, humanos, além, ó Pai, dos sofrimentos do corpo, também os sofrimentos da alma. Pai querido, dai-nos paz, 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 muita paz, mais paz, por favor, Pai, mais paz e toda paz. Sejamos, ó Pai, pacificados e pacificadores. Dormiremos melhor, rezaremos melhor e nos comunicaremos melhor pelo dom da paz. Pai, que cada pessoa aqui tenha luz, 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 toda luz, mais luz. Pai, concedei que todos aqui nos sintamos melhor, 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 bem melhor. Te louvamos por nossos médicos, enfermeiros, pessoas queridas que cuidam de nós, cuidam dos cadeirantes, 30, 40 anos, quanta gente santa cuidando dos doentes. Pai, nós também vamos cuidar da Mãe Terra, os remédios naturais, a água boa, o ar bom, tudo é remédio. Te louvamos e te bendizemos, ó Pai, porque no sangue do teu Filho Jesus somos curados, porque perdoados. E por isso, ó Pai, concedei-nos a graça de perdoar 70 vezes 7. Perdoar, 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 perdoar. Ó santo remédio, ó quantas graças. E quero te agradecer que pela intercessão dos santos, pela intercessão de Maria, saúde dos enfermos, pelos sacramentos que também curam, a presença de cada pessoa aqui, porque a fé de cada um aumentou a luz da fé aqui dentro. Isso é um grande remédio. Louvado sejas, Pai, pela presença de cada pessoa agora aqui rezando. Amém. Uma salva de palmas para o Pai que cura. Eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. Eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. Que bom a gente agradecer e o Pai vai dando mais graças ainda, viu? Oremos. Dai-nos, ó Deus, colher os frutos da nossa participação da Eucaristia, que é nosso remédio, para que, auxiliados pelos bens terrenos, possamos conhecer os valores eternos por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora uma hora forte também na missa, nossa consagração a Maria, a Mãe que cura. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas.
Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, para que com vossa poderosa intercessão fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, de Santo Frei Galvão, santo deste chão, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Digam depois de mim: viemos aqui para rezar. Viemos aqui para rezar. Sairemos daqui para evangelizar. Sairemos daqui para evangelizar. E quando voltarem para suas casas, suas paróquias, voltem cheios de fé, curados, libertados, alegres, felizes, porque receberam graças em Aparecida. Quero agradecer uma visita que tive hoje do seu Antônio, sua esposa, seu filho, lá de Tapetininga. Muito obrigado. E assim, irmãos e irmãs, viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva nossa Igreja Católica! Viva! Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Aparecida é a mãe do pescador, é a mãe do Salvador, é a mãe de todos nós. Aparecida é a mãe do pescador, é a mãe do Salvador, é a mãe de todos nós. Maria.